gente veio com alguns artistas que já estavam em fevereiro e continuaram, que foi muito bom, e gente nova. Então, toda essa parte dos 15, tem uns 6 novos, e os outros estavam com a gente em fevereiro. Então, acho que isso consolida que realmente deu certo, os pedidos foram ótimos, adoraram vender para outros lojistas, que não é esse atacado que eu não fazia, né? O conceito da marca, da Wet n Wood, na verdade, ele é totalmente inspirado no mar, nos oceanos. Então, cada produto nosso tem uma essência do mar de alguma forma, sejam as tábuas marinhas são inspiradas nas aves marinhas, os cabideiros nos corais marinhos, os relógios nas marés. Então, a gente ter a chance de poder levar os nossos produtos para as diferentes partes do Brasil, eu acho que é muito gratificante para a gente, para nós que somos pequenos ainda, né? Consegue através dessas pessoas que levem nossos produtos para outras pessoas conhecerem. A experiência é bem interessante porque eu nunca tinha entrado em contato direto com o lojista. Eu só tinha tido contato com o consumidor final, e trabalhar com lojista é uma outra coisa, assim, tipo, eu acho que é um outro perfil de consumidor, um outro perfil de cliente, porque ainda mais nesse projeto Célula aqui, se você observar, são pessoas com um perfil muito mais artístico, né? Tipo, não são grandes empresas, não são indústrias, não se produz em série, se produz pouco, não focando no preço, mas focando, eu diria, no que você pode mostrar de melhor, na vitrine, a fazer uma boa vitrine. Está bem ampla essa curadoria dessa edição. Nós colocamos... Tem um setor que era o meu grande desejo de muito tempo, que eu estou chamando de garimpo de cá, do lado de cá do país, né? Então, a gente fez uma incursão aí pelo interiorzão, pelos polos de produção de artesanato e arte popular. Nós trouxemos um grande lote, um lote bem expressivo, assim, muito curioso, muito particular, que na decoração isso vai funcionar muito bem. Esse é um dos lançamentos assim, que a gente está apostando bastante. Eu acredito que tanto o artesanato, arte popular, o ser brasileiro, sabe, está fazendo muita parte da decoração. Existe, principalmente na alta decoração, existe uma demanda muito grande para a arte popular, para a nossa história, o resgate da nossa história, você poder contribuir com comunidades, às vezes comunidades inteiras que precisam, dependem daquele resultado. Isso a gente tem tido um apoio muito maior do que anos anteriores.